Desenhar meu personagem favorito. Não importava se era de anime ou qualquer outro tipo de desenho. Eu sempre pensava como seria ver o desenho ali, perfeito no papel. E aí eu quero te fazer uma pergunta. Você também já quis desenhar o seu personagem favorito? Esses são alguns que eu sempre tentava desenhar e o mais legal é que eu fiz todos esses desenhos. E se você ficar até o final desse vídeo, você vai descobrir como também pode começar a desenhar desse jeito. Agora dá uma olhada nesses aqui. Esses são desenhos de alunos que seguem o mesmo método que eu vou mostrar aqui e agora nesse vídeo. Uma forma de aprender a desenhar em casa sem sair para uma escola de desenho, mesmo que você não tenha nascido com o dom de desenhar. Você não precisa ir para a escola de desenho nem nada do tipo, porque eu vou te ensinar como eu fiz para aprender em casa. E aí, quer aprender a desenhar seus personagens favoritos e ser o melhor desenhista da sua sala? Então clique no primeiro link na descrição e faça o curso de desenhos, animes e mangás.